Bom, primeiro, obrigado, Soninha. Obrigado. Dia 10 de dezembro a gente está celebrando direitos humanos e você é uma convidada muito querida e eu queria entender um pouco de você, como é que evoluiu esse tema dos direitos humanos na cidade de São Paulo nos últimos tempos. Como é que essa história ela evolui dos direitos humanos? Pensando em como a Prefeitura de São Paulo, ao longo de muitos anos, procurou fazer a sua parte, né? Contribuir para o conhecimento, para a compreensão de direitos humanos, foram sendo criados alguns espaços institucionais, órgãos públicos, para se dedicarem aos grupos entendidos como os mais vulneráveis, os que mais frequentemente têm os seus direitos ameaçados, violados ou nem mesmo reconhecidos. Então, claro que a pauta de direitos humanos tem que estar presente em tudo, o tempo todo. Mas quando você joga a luz sobre algumas pessoas, grupos ou populações inteiras mais prejudicadas, vamos dizer assim, traz o debate mais à tona. Então, por exemplo, em 2005 foi criada uma coordenação de políticas para a diversidade sexual. Então, isso já traz o tema para um espaço próprio dele. A gente tinha que estar discutindo discriminação por orientação sexual, por identidade de gênero, em todos os lugares. E estava, de um jeito ou de outro. Mas sabe, quando você cria um lugar e fala assim, essa aqui é a coordenação, essa aqui é a coordenação que vai tratar sobre a população negra, essa aqui, políticas para idosos. Então, isso foi sendo feito dentro de uma secretaria que se chamava Secretaria de Participação e Parcerias, para onde foram algumas coordenações que já existiam, como a Coordenação de Políticas para a Juventude, e foram criadas outras. E, antes ainda, a Prefeitura já tinha uma Comissão de Direitos Humanos, que aí trabalhava junto com essa secretaria. Aí tinha o Balcão de Direitos Humanos, onde um balcão, literalmente, onde as pessoas podiam ser atendidas para conseguir uma orientação, um atendimento, em caso de violação de direitos. Tudo isso resultou, uns anos atrás, numa Secretaria de Direitos Humanos. É como se tivesse juntado várias ações que estavam em paralelo, porque é um tema transversal. Claro, não ele tem é um nada tema, que não ele, seja. Ele é um tema transversal. Então tem uma hora que, se você puder, vai ter em todo lugar, em algum lugar, e vai tem, ter alguma coisinha. E tem que ter, em todos aí, os lugares. E quando junta... Não tem nenhuma secretaria que possa dizer assim, não, olha, meu negócio é meio ambiente, não tem nada a ver com direitos humanos. Não, claro que tem. Ainda que seja lá o centro de proteção aos animais silvestres, vítimas de tráfico, de maus tratos ou de acidentes, aquilo faz parte da preservação da biosfera. Além, claro, de ser um mínimo de compaixão de nós seres humanos por esses seres vulneráveis, mas a Secretaria do Verde do Meio Ambiente, a Secretaria de Transporte, a de Infraestrutura Urbana, a de Saúde, a de Cultura, todas elas existem com alguma tarefa na garantia de direitos humanos e cidadania. Mas quando você cria essa instituição própria para zelar pelos direitos humanos, para promover direitos humanos, então, isso é uma trajetória importante na cidade de São Paulo, que passou por vários governos diferentes, governos, inclusive, adversários entre si, mas teve essa longa construção que chega hoje na secretaria. Então, a gente também não está isolado, né? O nosso trabalho é muito em parceria com a Secretaria da Educação, da Saúde, de Transporte. A gente já fez trabalhos super importantes com a Secretaria de Transporte, por exemplo, de campanha contra o assédio e importunação sexual nos ônibus, contra o racismo. Então, os ônibus da cidade andando todos por aí, envelopados, falando racismo é crime, denuncie, 156. Mas não só isso. A gente fez palestras, atividades dinâmicas com centenas de motoristas e centenas de cobradores, para que as pessoas reconheçam. Esse é um problema. É isso que eu ia te perguntar, porque assim, eu percebo muito claramente assim, que o tema de direitos humanos ele fica um pouco abstrato para as pessoas normalmente. Ela é uma coisa que parece meio solta no ar, uhum, e ela não percebe que ela tem direitos, né? Ou que ela também tem deveres, ou seja, tem toda essa questão dialógica. Uhum. Você acha que parte do papel
da secretaria é nomear essas questões e trazer ao espaço público a questão de chegar e falar, ó, isso é preconceito, isso é racismo, isso é esse, tem parte desse papel? Muito, muito parte do nosso papel. A gente tem vários canais para receber denúncias de violação de direitos humanos. E claro que a gente quer evitar que violações aconteçam. A gente não quer só facilitar as denúncias e tomar providências depois do ocorrido. A gente quer que as pessoas conheçam, entendam do que a gente está falando para que elas não cometam atos de racismo, de xenofobia, discriminação de gênero. Até para receber denúncia, a gente tem que fazer esse trabalho. A violação de direitos humanos, ela tem algumas características, assim, é tão complexo e tão sutil às vezes, que uma mulher vítima de violência demora para perceber que ela está sendo vítima de violência, que ela está num relacionamento abusivo, adoecido. Ela pode pensar que é normal, ela viveu isso a vida inteira, quando ela era criança, foi o que ela presenciou com a própria mãe dela, então assim, não, é assim, é que ele chega nervoso do trabalho e acaba descontando na gente, não, ele é muito ciumento, mas é porque ele me ama muito. Então, até o nosso trabalho começa dizendo para as vítimas de racismo, de violência contra a mulher, de etarismo, dizendo assim, não, isso não é normal, não é cultural, não é amor. E aí, o que que você faz a respeito? Durante muito tempo também, o discurso era assim, para uma mulher vítima de violência, por exemplo. Aliás, ainda é, né? Mas assim, denuncie, faça um BO, porque esse cara tem que ser preso. Muito antes de chegar nesse ponto de uma agressão física, de uma violência contra a vida, que são gravíssimos, uma série de outras coisas vão acontecendo. Então, a gente tem um instrumento, uma ferramenta chamada violentômetro, que você diz para a mulher, tá, sabe isso aqui? Opa, amarelo. Sinais, isso aqui, né? Humilhação em público. Sim. Quando você vai com essa roupa, daqui seu celular. Todas essas são... A Maria da Penha, a Lei Maria da Penha, tem um grande avanço nesse sentido de nomear várias formas de violência. Violência psicológica, violência moral, violência patrimonial, física, violência sexual. Então a gente precisa dizer isso para as pessoas que estão sendo vítimas de violação e dizer o que ela tem que fazer antes de dizer não, vai na delegacia, faz um boletim de ocorrência. Não, procura a gente. Procura o Centro de Referência da Mulher. Procura o Centro de Promoção da Igualdade Racial. Porque a gente tem um serviço diferente numa situação como essa. Por quê? Porque não dá para a gente simplesmente chegar para essa pessoa e falar você é vítima, blá, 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 blá. E ela chega numa situação de atendimento que esse atendimento não entende a dinâmica que ela está passando. Não está nem ali, está no Maria da Penha, mas não está tipificado assim no boletim de ocorrência para ela dizer assim, ele me chamou de vagabunda. Portanto, e... tal coisa, Você até pode fazer o boletim de ocorrência digital, mas a gente está querendo atuar, né, atuando em passos muito antes disso para dizer para uma mulher, vem cá, procura a gente aqui. Então a gente tem centros de referência da mulher, centros de cidadania da mulher, até os nomes são parecidos demais, a gente está unindo tudo isso numa nomenclatura só, que é Casa da Mulher. Mas tem o Centro de Defesa e Convivência da Mulher, todos eles têm atendimento psicológico, né, psicossocial, tem assistente social, tem advogada, tem oficina diversa, debates, rodas de conversa, que é para essa mulher que ela não sabe nem para onde fazer, ela não sabe para onde ir, ela não sabe para onde correr, ela não vai na delegacia fazer um boletim de ocorrência contra o companheiro, o pai dos filhos dela, que fica agressivo no sábado à noite quando bebe, mas no restante da semana não tem problema nenhum. Ela não quer o marido atrás das grades, ela quer que ele pare de beber, que ele pare de agredir. Então, a gente precisa construir esses caminhos junto, né? Mesma coisa em relação ao racismo, tem 8 centros de promoção da igualdade racial em diversos pontos da cidade. A gente tem o núcleo de direitos humanos, sabe onde? No Descomplica. A praça de atendimento da subprefeitura, que as pessoas procuram por várias razões, ela também pode nos procurar para um atendimento relacionado a direitos humanos violados, ameaçados ou não totalmente garantidos, mas muitas vezes a pessoa vai lá fazer outra coisa. Aí ela fala, núcleo de direitos humanos, né?
A gente tem posto de atendimento a mulheres vítimas de violência no metrô Santa Cecília, no metrô Luz e no terminal Sacomã. Porque é isso, é passar, né, o conhecimento, a informação, sensibilizar as pessoas que podem estar como vítimas, que podem estar como agressores. Às vezes o agressor que precisa ser informado, sabe? Tipo assim, não, isso não é piada. Isso não é brincadeira. Como é que você sabe se é brincadeira? Se os dois dão risada, aí é brincadeira. Mas se você deu risada ao preço da humilhação da outra pessoa, sabe? Do constrangimento, aí não é brincadeira, aí não é piada. Então, às vezes, o agressor também não se dá conta que aquilo, aquele jeito como ele tá agindo, o jeito como ele tá falando, é uma forma de discriminação. Então, a gente precisa estar meio que a postos em todos os lugares para atender as pessoas e para fazer esse esforço mesmo de comunicação. Ó, nós aqui. É nós aqui. Comunicação, super. Nossa principal ferramenta é um centro de referência, sim, é o pagamento de um determinado benefício, com certeza, mas comunicação é 80% do nosso trabalho. E a população hoje, quando ela vem, então assim, que bom que ela veio. É. Essa é a parte boa. Que bom que ela veio e que bom que ela não veio na situação limítrofe, onde a situação já está quase indo para o beleléu. Ela já está chegando. Então, eu acho que tem um violentômetro nesse sentido muito bom. Que, uhum. E talvez, não sei se faz sentido, né? Mas quanto mais rápido a pessoa procurar e menos ela chegar numa situação crítica, melhor significa o uhum. estado de direitos, etc. Mas assim, qual é a coisa mais premente que o pessoal está sentindo hoje em relação a direitos humanos? Quer dizer, quando o pessoal vem, é o quê? Quais são as pautas mais que estão mais... você ouve mais? Que... É difícil até deixar algumas assim em segundo plano, porque também são super presentes. Por exemplo, racismo, LGBTfobia. Elas estão... Criança e adolescente, elas estão muito presentes. Mas os três temas que hoje são mais... demandados, né, que exigem mais a nossa prontidão, a nossa ação, são a violência contra a mulher. É tão absurdamente grave, porque assim, todas as violências elas são agravadas pelas questões econômicas, né? Mulheres pobres estão mais indefesas, mais vulneráveis, mais sujeitas àquele relacionamento violento, opressivo. Mas mulheres com grana... Tivemos um caso recente, né? A Ana Hickman teve a coragem de ir lá se expor, né? Então, mulheres super com escolaridade elevada, com bons recursos financeiros, também são vítimas de violência. Então, o tema da violência da mulher, violência contra a mulher, demanda muita atenção da gente. Né? A sensação de, opa, precisamos fazer mais, não há que chegue, não há que chegue. E, de novo... comunicação é fundamental porque é a amiga, é a vizinha, é a professora da escola, né, da criança, que pode perceber alguma mudança no comportamento da criança, que sinalize. Então, muita gente tem que estar ciente e atenta aos sinais. Quando você fala de violência da mulher, a gente está falando de uma violência de uma relação, né? Porque a violência da mulher, a gente não está falando... Pelo que eu estou entendendo, uhum. na violência do pai que bate na filha, é do parceiro. Tem uma coisa aí. 90% que tá dos casos. Você acha que está pegando? Ah, é machismo estrutural, que a gente sabe. É controle, é uma percepção. Entranhado, né? Nos homens e em algumas mulheres também. As mulheres que entendem que alguma coisa ela fez de errado para merecer. O que é assim... É assim que é dado, então o papel dela é suportar como a mãe dela suportou. Então você vê que é estrutural, é hereditário, né? Mulheres, às vezes, na educação das filhas, não transmitem, exatamente, não transmitem a ideia de que não, isso não é admissível, nem você, nem o seu irmão estão... isentos de ter determinadas responsabilidades e de terem determinadas liberdades também. Quer dizer, você continua... Os meninos, se pegar todas é bonito, palmas para ele. Já as meninas, veja bem. Então assim, não, pera, tá errado para cá, tá errado para lá.
Então, violência contra a mulher é dramático, é planetário. É um problema muito grave. Então, por isso que a gente fica se desdobrando para criar mais locais físicos, inclusive, de referência, sabe? No caminho das pessoas. Como é que faz? Então, assim, por exemplo, eu, não é o meu caso, mas eu sou uma mulher, estou numa situação que eu percebo que tem alguma coisa esquisita. Quais canais? Qual o caminho? Como é que você me orienta? Um bem fácil, assim, que é uma preocupação nossa facilitar também, você ligar no 156, que é serviço da prefeitura, para diversas solicitações e dizer, eu estou aqui passando uma situação de violência doméstica, de violência familiar. Então, a pessoa pode indicar, pera, é uma emergência, está acontecendo agora, você está em risco agora, aí é polícia. Sim, claro. Mas... qual que é mais a situação? Olha, a gente tem aqui 15 serviços em diversos lugares da cidade. Você está em qual região? Zona Leste? Então, olha, você pode procurar esse aqui. Então, a pessoa pode ligar 156 ou pode entrar na página da prefeitura, chegar lá na Secretaria de Direitos Humanos e ter uma página inteira lá só falando sobre serviços diversos para a mulher. No caso de emergência também, ela pode... procurar a Casa da Mulher Brasileira, que é isso, eu queria que você falasse. Como é que 24 horas aberta para qualquer pessoa que precise de orientação numa emergência ou não necessariamente numa emergência. Ela também não sabe exatamente para onde ir, o que fazer, então tem lá, 24 horas. Se ela tiver que ser orientada a participar de uma sequência de atividades lá mais perto da casa dela, lá no CCM Parelheiros ou no CCM Perus, então isso também vai ser dito para ela. Porque não é que se ela foi na Casa da Mulher Brasileira, ali no centro, então é lá que ela vai ter que ir todas as vezes. Não, mas é um lugar de referência. E ali dentro, no caso de uma violência consumada mesmo, ali já tem a delegacia de polícia, de delegacia da mulher, com todo um atendimento... consolidado para esses casos, Ministério Público de plantão, Defensoria Pública, tem uma casa de passagem, porque se ela não puder nem voltar para a própria casa, então ela pode ficar uns dias ali, com crianças, inclusive, para que se organize a vida dela de uma outra maneira, em um outro lugar, com alguém da família. Então, assim, além de todos esses outros serviços que tem, que funcionam de segunda a sexta-feira, tem a Casa da Mulher Brasileira 24 horas. E tem o atendimento psicossocial, socioassistencial e jurídico também para orientações. Você está me dando um insight que é muito legal, que eu não tinha pensado, juro por Deus que eu não tinha pensado nisso, que é muito legal porque, assim, quando a gente trata de direitos humanos, né? Quando a gente trata da situação de que eu não, nesse momento, o importante não é eu descobrir que eu estou com problemas de direitos humanos e aí procurar, é que se eu tiver alguma dúvida, já está na hora exatamente de eu procurar. Exatamente. Ou seja, essa mulher, quando ela vai e ela começa a ficar com uma pulga atrás da orelha, ela não deve esperar a certeza. Exatamente. Ela deve... Ficou com a dúvida? Vai na Casa da Mulher. Isso mesmo. É isso. Ou vai, no CCM, ou no CRM. Errada. Já isso. Tem alguma coisa errada. Isso. É se ela tem medo de voltar para casa, ou se ela tem medo da hora que o marido chega em casa, sabe? Começa, tipo assim, ai meu Deus, agora vem. Sinais, né? Já sério, tá, o violentômetro é uma baita ferramenta. Então... segurança da mulher, direitos, oportunidades para mulheres viverem em segurança, obterem os seus próprios rendimentos para não ficarem nessa relação de dependência. Tudo isso é um trabalho nosso super importante. Outros dois temas que estão diariamente ali na minha mesa. Pessoas em situação de rua, isso também nos afeta muito. Né, a maioria dos serviços para pessoas em situação de rua é ofertada pela Secretaria de Assistência Social, sim, claro, que tem a gestão de dezenas de centros de acolhimento, hotéis sociais, Vila Reencontro. A saúde também tem ação super importante do consultório na rua, unidade odontológica móvel. Então a gente tem poucas responsabilidades diretas com a oferta de um serviço. Mas a gente está o tempo todo interagindo com as pessoas em situação de rua,
com as organizações sociais, que são as parceiras da prefeitura na oferta de serviços, e com as outras secretarias. Então, a gente está em discussão o tempo todo, revendo as políticas que existem, propondo as novas políticas, inclusive tem o Comitê Intersecretarial da População em Situação de Rua, que é vinculado à Secretaria de Direitos Humanos. Então, é lá que as pessoas se encontram regularmente, os representantes da população em situação de rua eleitos e os representantes de diversas secretarias se encontram ali regularmente para discutir os temas que afetam a população em situação de rua. Agora a gente começa a assumir responsabilidades diretas também com um serviço chamado Estação Cidadania, que é um lugar onde as pessoas podem usar o banheiro, tomar banho, recebendo água, toalha limpa, tomar água, passar um tempo ali, ou simplesmente descansando, ou participando de inúmeras atividades. Tem coral, assistem filme, discutem depois. Outro dia estavam assistindo Alto da Compadecida. Ah, então eles podem passar um tempo ali. É, de novo, um lugar de referência. Tem oferta de serviços e também podem ir lá, porque tem assistente social, tem psicólogo, tem advogado, tem orientador educativo, também para pedir caminhos, orientação, atendimento. E tem um refeitório também, para que as pessoas que recebem nossos milhares de marmitas diariamente, esse também é um serviço da assistência da Secretaria de Direitos Humanos, que elas tenham um lugar para comer sentadas à mesa, que elas tenham onde se lavar antes do almoço, né? E conversar ali com as pessoas e não terem que, recebida a marmita, achar um lugar para comer de pé, para se sentar na calçada. Então, isso também já tem uma Estação de Cidadania e já tem um chamamento para abrir mais uma. E onde é que é essa unidade? Aqui já está em pleno funcionamento, é próximo da Estação da Sé, mas ali na descida da Rangel Pestana, para quem conhece a cidade. Então, ali tem uma Estação de Cidadania que é uma referência super importante para milhares de pessoas em situação de rua que circulam pela região da Serra. Ah, e tem lugar para lavar roupa também. Tem a máquina de lavar roupa. É uma estrutura do governo que permite, que a prefeitura permite que entender essa demanda dessa comunidade e entender essas coisas simples da roupa que você está falando. E é o que a gente chama de serviço de baixa exigência. Quer dizer, para chegar lá, para entrar lá, só precisa chegar. Claro. Tem a hora do almoço, tem uma hora do almoço, não adianta querer almoçar às 3 da tarde, que já vai ter acabado o almoço. Mas não tem que ter a carteirinha, o carimbo, o encaminhamento assinado, protocolado, carimbado, chegou, entendeu? Então, se ele chega lá e fala assim, o que temos aqui para fazer? Olha, no primeiro andar tem o pessoal lá do coral, ali tem o pessoal da roda de conversa sobre não sei o quê, e aqui tem umas cadeiras. Se você quiser dar um tempo aqui, sentar, aqui tem um mural de aviso. Então, esse espaço para pessoas em situação de rua é super importante, com essa tal dessa baixa exigência, mas com ofertas variadas. Não é assim, não, aqui você come, agora para você passar com a psicóloga é em outro endereço, e para tomar um banho, essa reunião de serviços num lugar só, com uma equipe técnica acompanhando, de uma boa organização social que entenda do riscado do trato com pessoas em situação de rua. Então, não é que não tem exigência nenhuma. Você não pode causar lá dentro. Não pode agredir, não pode destruir, não pode... A abordagem é de humanizar, né? Que é isso que eu achei muito legal. Porque assim, prestar serviço, você pode prestar serviço de uma maneira fria. É, isso mesmo. E o que acontece com a população em situação de rua é que muitas vezes ela é desumanizada, porque ela vira parte da paisagem. Ela tem que caber num determinado perfil, ela não pode, ela tem que se encaixar, ela tem que servir. Então assim, você quer usar aquele serviço? Tá bom, aquele serviço é para homens adultos que nunca tenham causado nenhum problema em outro serviço da assistência social. Aquele é para mulher, isso. É. E não, você não pode levar seu carrinho de supermercado onde você recolhe o seu material reciclável, porque veja bem. Então, é tudo isso. É um lugar que tem espaço, se o camarada precisar entrar com a carroça, lá dentro tem um espaço, o estacionamento o suficiente para ele poder deixar a carroça, exatamente. Então, é uma evolução do tratamento. Eu acho que você pegou numa questão que eu acho importante.
Essa evolução não é a evolução de você ter o aparelho social, de você estar uma oferta, é de você humanizar a relação com essa comunidade, porque ao humanizar você aceita que ela existe. E né? Você ser realista, né? É isso, não querer que as pessoas todas se comportem como num colégio interno. Tudo, aliás, no colégio interno o pessoal, né, causa, né? Não, é. Então, é até curioso a gente dizer humanizar como se, né, pô, precisa humanizar os seres humanos? É, precisa, porque tem gente que só enxerga a roupa suja e o pé descalço e o odor. Aí, pô, esse cara é tudo sujo. Então, onde você acha que ele consegue lavar a roupa? Às vezes você vê as pessoas lavando a roupa na sarjeta, numa saída de água de um prédio, entendeu? Então tem coisas em pessoas, né, aspectos das pessoas em situação de rua que são bem diferentes da gente aqui que é domiciliado, né? A rotina, não conseguir dormir à noite, ter medo, ter que se virar, ter que pedir, muito difícil. Mas tem coisa que é igualzinha a gente, sabe? Precisar de um lugar só para sentar um pouquinho e ficar um tempo... Ficar quieto ali, sem ninguém enchendo a paciência. É, tem um lugar, você vê as pessoas sentadas na calçada, né? Você fala, pô, então, né? Qual era? Qual é a outra opção? Exato. Né? Às vezes ele até dormiu num serviço socioassistencial. Mas ele vai para onde? Isso. A terceira coisa, você falou que tem uma terceira coisa. Aí. Segurança alimentar e nutricional. Explica. Que está presente, né, no atendimento a pessoas em situação de rua, mas não só isso. Desde a pandemia, a Secretaria assumiu uma tarefa gigantesca de distribuição de cestas básicas e marmitex, refeições prontas. São, até hoje, né, começou na pandemia e não foi interrompido com o fim da pandemia. Hoje a gente entrega mais de 7 mil cestas básicas diariamente. E se fosse possível entregar 14 mil cestas básicas, tem a necessidade para isso. Até quem trabalha com segurança alimentar e nutricional, direito humano, alimentação e nutrição adequada, tem uma sigla para isso que é DANA, fica meio incomodado com essa história de distribuir cesta básica. Porque remete ao assistencialismo. Então o pessoal fica meio resistente, assim. Se eles passarem um dia com a gente lá, eles vão ver como a gente está longe de superar essa necessidade de minimamente entregar uma, duas, três, conforme o tamanho da família, cestas básicas. As pessoas têm um pacote de sal no armário e nada mais. Então, essa Quem é uma... são essas pessoas? Essas pessoas são moradores de favela, de quebrada. E quanto mais distante a favela, mais difícil se abastecer. Como é que ele chega na secretaria? Como é que ele... Por meio... A secretaria corre atrás, isso eu sei. Uhum. Mas como é que eu, assim, que estou passando por uma situação, como é que eu posso acessar? Identificando uma entidade que faz um trabalho na sua região. Porque, graças aos céus, tem muitas entidades de muitos tamanhos diferentes. Tem entidade super estruturada, que tem uma belíssima sede, que inclusive recebe crianças e adolescentes que podem se alimentar ali mesmo na entidade. Incríveis. Então, essa é uma referência bastante visível e já mais estruturada. Mas tem aquela entidade pequenininha que é uma liderança comunitária, que é a dona Neide do Boi Molhado. Correta. Que é quem ajuda a fazer o corre. Então, o nosso esforço é encontrar essas lideranças, essas entidades, porque por meio das entidades a gente faz a entrega da cesta básica. É lá no fundão. O fundão tem mais dificuldade. O pessoal fala muito em pessoas em situação de rua e às vezes chama eles de os invisíveis. Não, as pessoas em situação de rua são super visíveis. Tanto é que despertam compaixão e despertam aversão, porque são muito visíveis. Estão no seu... Elas estão no seu caminho. Então elas despertam, né, reações muito ruins, mas despertam solidariedade. Você anda aqui pelo centro da cidade, estamos no centro da cidade, à noite, você vai ver inúmeros pontos de distribuição de marmita, de sopa. Agora, quem está lá no fundo do beco, sabe, da viela, da favela, lá no Perialto, essa pessoa está muito desatendida, muito desamparada e ela está invisível. Então, o nosso trabalho é identificar referências
nas quebradas, né? Exatamente. Durante a pandemia isso foi feito muito com a participação das outras secretarias, Secretaria de Habitação. Entregou uma lista enorme de organizações, associações, movimentos sociais, porque ela conhece quando vai fazer o cadastramento de uma quebrada, quando vai ver onde vai ser regularizado, onde não tem como regularizar porque é uma área de risco. Então a Habitação, por exemplo, tem um conhecimento da cidade fabuloso. Cortiço, ocupação, tudo isso. Então, a Habitação nos forneceu uma lista enorme. A Secretaria da Pessoa com Deficiência também conhece muitas pessoas que às vezes não tem nem CNPJ. É a pessoa mesmo. É a dona Neide lá que ajuda as mães que têm filhos com deficiência, com doenças raras. Então, as secretarias informaram bastante. Foi aberto um cadastramento no 56 também, para que as entidades que já têm essa capacidade, né, se cadastrassem. E aí, com o passar do tempo, a gente foi dando uma lapidada, né, nesse cadastro, para descobrir, às vezes, olha, nessa quebrada aqui, tem a igreja, a associação de moradores, a dona Neide. Pera, vamos organizar melhor essa demanda para garantir que todo mundo que precisa recebeu, mas não tenha uma margem. Isso. Então, está dando, né, um maior trabalho. A gente está cruzando CNPJ, CPF, para ter todo o rigor da cobertura adequada, né, da equidade na distribuição, sem exigir demais dessas pessoas, dessas organizações, para que a cesta chegue até lá. Então, a gente atende também populações indígenas, inclusive os indígenas aldeados. Então, assim, distribuição de cesta básica, esforço monumental diário. Todo dia tem pelo menos 10 caminhões circulando pela cidade entregando cestas básicas em tudo quanto é canto. E todo dia tem a entrega de 15 mil marmitex. 15 mil refeições, todo dia mesmo, incluindo sábado e domingo. Para as pessoas que também, às vezes, não adianta nem a cesta básica, porque não conseguiu pagar o gás. Porque mora num lugar que não tem nem como ter um fogão. Então, essas pessoas recebem refeições preparadas por restaurantes contratados pela Secretaria de Direitos Humanos. Então, restaurantes não é um restaurante para fornecer 1 milhão de marmitas, mas um restaurante para fornecer 200, outro para fornecer 400, que é também para reforçar essa atividade econômica que durante a pandemia ficou totalmente estrangulada. Mas a gente já está migrando essa oferta de marmitas para outro modelo, que é essa associação lá do Boi Malhado, tem uma cozinha, tem um refeitório. De vez em quando eles juntam esforços, doação daqui e dali, e fazem 300 feijoadas e um bazar e um bingo. Isso. Então agora a gente credenciou essas associações pedindo o mínimo possível. Tem que ter uma cozinha com capacidade para produzir centenas de refeições. Não é qualquer cozinha, mas tudo bem, não precisa ser uma cozinha industrial, profissional. Refeitório e experiência, para saber como é fazer arroz para 200 pessoas, né? Foram credenciadas. Aí, a partir da lista de credenciamento, a gente vai chamando as associações para que elas contratem pessoas, para que elas produzam as refeições e sirvam ali na comunidade. Então, em vez de chegar o marmitex pronto, né, de longe, não, cozinha ali, serve ali. É outra relação, sabe? Então você gera emprego na comunidade para trabalhar na própria associação, que antes dependia de voluntário e das tripas coração. Não, agora você tem profissionais contratados que recebem capacitação para trabalhar em cozinha, para ser parceiro do poder público, cumprir aquelas exigências básicas, noções, lógico, de nutrição, de equilíbrio, de sustentabilidade. E aí você também movimenta o comércio local, né? Porque vai adquirir produtos ali dos próprios fornecedores mais próximos e você vai entregar a refeição para alguém da sua quebrada. Então, chega mais fresco, né? E você que recebe isso, você sabe, nossa, dona Noêmia, quando que vai ter lentilha de novo? Adorei a lentilha. Porque não é só combate à fome, é o direito à alimentação e nutrição adequadas.
é poder se sentar à mesa, ou se você vai levar para sua família, né? Você é uma pessoa que tem onde comer, só não tem nada no armário. Então a gente quer, vai transformando gradualmente, em vez da entrega da marmita descartável, que é um desespero na minha vida de ecomala, mas a embalagem retornável, sabe? Fala o nome da marca, o Tupperware. Sim. Então, já tem organizações que conseguiram organizar isso. Então, assim, a sua família é de 5 pessoas, né? Então, bom, tá aqui o arroz, daqui o pote. Tá aqui o feijão, aqui os legumes. Então, as pessoas, elas vão para casa, elas se servem, elas lavam as embalagens e no dia seguinte elas trazem de volta. Então, também tem essa reciprocidade, sabe? Essa responsabilidade compartilhada. Então, a gente já convocou 60 entidades para serem parceiras da Rede Cozinha Escola e 27, algumas ainda estão fazendo pequenas reformas na cozinha. Porque é isso, não precisa ter a cozinha profissional, mas espera, agora temos que dar um jeito aqui no ralo, no piso, na parede, tela na janela, botijão pro lado de fora, os resíduos acondicionados aqui, você vai ter que comprar um latão desse tamanho e panela desse tamanho. Então tem uma verba inicial para fazer reformas, adaptações, adquirir utensílios e depois disso, então, que a cozinha começa a fornecer. Então tem 27 que já estão em pleno funcionamento entregando. O compromisso delas com a gente é entregar 400 refeições por dia, de segunda a sábado. A gente sabe que elas estão entregando 500, elas continuam fazendo um corre para reforçar ou vendo as compras ali, bem, né, administrando bem o recurso que elas dispõem. E elas têm compromissos também, né, os compromissos de sustentabilidade, um deles inicial para todo mundo, segunda sem carne, porque a pecuária tem um impacto ambiental brutal, né? Sim. Então, uma vez por semana sem carne, tem essa economia de recursos naturais, energéticos e tudo. E também uma forma de mostrar para as pessoas que a proteína animal não é indispensável para o prazer de comer. Genial. E nem para a sua saúde. Então, tem até uns depoimentos muito até divertidos, assim, tipo, uma mulher foi entrevistada pela própria organização, né? E aí, o que a senhora tá achando? Uma pessoa em situação de rua. Nossa, isso aqui é muito legal, a gente poder vir aqui, se sentar à mesa, e eles botaram toalhinha na mesa, bem caprichado, legal, sabe? Come num prato, né? A saladinha aqui do lado, super legal. Então, a mulher falando exatamente isso, nossa, que bacana, que dignidade, que maravilha. Bom, hoje eu vim aqui e não tinha mistura de carne, né? Mas a omelete que eles fizeram, então, é um processo também, né, de acesso, né? O pessoal também acha que vegetariano ou é frescura ou é coisa de rico, né? E não, não é. As pessoas podem viver sem a carne e terem uma alimentação super de qualidade. Então também a gente não obriga ninguém a ser vegetariano. Mas segunda-feira é sem carne. E aí se a pessoa perguntar por que é sem carne, sabe? É legal desenrolar essas informações. Então, e essas são três ações nossas de segurança alimentar. A cesta básica, a marmita e a Rede Cozinha Escola. Tem o banco de alimentos, tem o armazém solidário que está ainda em fase de implantação, que vai ser um mercadinho com preço de custo. Portanto, um terço até, dependendo do caso, do que o comércio convencional estaria cobrando. É para pessoas do Cade Único. Então, ela pode ir lá e fazer as suas compras por um preço mais barato e com escolhas. Então, esse é um super desafio quando você fala em promoção de direitos humanos, que assim, eu preciso atender 10 milhões de pessoas. Tem 2 milhões que não estão tão precisados assim. Aí como é que eu faço para não ser tudo igual para todo mundo? Exatamente. Padronizado, exato, uniformizado. Isso é super desafiador. No armazém, a pessoa vai poder ir lá e tem lá grão de bico, feijão e lentilha. E ela fala, ah, na minha casa, ninguém gosta de lentilha. A farinha que ela vai poder escolher. Farinhas. Ela quer levar, ela tem uma... Eu entendi perfeitamente. Tem um pacote, um valor assim, mensal, que ela pode comprar. Mas é isso também, ela pode comprar 1 quilo de café.
café tipo A, B, C. Muito melhor. Se ela vai economizar em outras coisas para gastar mais no café, então você dá essa possibilidade de escolha para as pessoas. E agora sim, não vai ter biscoito recheado, não vai ter os ultraprocessados, não vai ter nada disso. E isso ela vai poder comprar no comércio convencional, mas com a gente é segurança alimentar e nutricional, e inclusive não só o preço de custo, mas em alguns casos subsidiado. Porque se mesmo a preço de custo o orgânico sai mais caro do que o convencional do mercado, então, já ficou estranho. Então a gente subsidia para ficar no mesmo preço de um produto do produto com, né, cultivado com agrotóxico e tal. Então, não só o preço de custo, mas também, em alguns casos, com subsídio nosso. A pessoa vai pagar menos do que custou para a prefeitura para adquirir. Mas ela vai lá passar no caixa, entendeu? E a gente vai ser, então, ressarcido desse custo inicial. E esse dinheiro entra no fundo de alimentação para continuar reabastecendo a política. Muito, muito saudável isso, esse olhar para essa população, de você olhar e falar assim, cara, o fato de ele não ter, não significa que ele não pode escolher, pô. Né? Tá, tá bom, então você vai comer arroz, você vai comer feijão? Não. Isso, pô, hoje, comer, hoje é isso. É. Você não quer? Você não quer, então você... Esse é o ponto em que as pessoas não são nem um pouco diferentes da gente. Cara, você almoça no restaurante que você adora. Não tem um dia que você fala assim, ai, vamos em outro lugar? Não. Vamos em outro lugar? O cara é isso. É o tempero. O jogador de futebol vai pra Europa ganhar milhões, aí ele fala, ai, não me adaptei à comida. A gente fala, nossa, como assim? Meu. É sério. A gente come todo dia e comer sem gostar, comer sem escolher, é ruim pra mim, é ruim pra você, é ruim pro camarada que vive aqui na calçada e também chega uma hora que ele tem fome. Olha, é isso que tem, né? Não tem a tal da Dana, né? Do direito humano, alimentação e nutrição adequada. Sim. Adequada para cada pessoa, mesmo na cesta básica. É super importante entregar a cesta básica para todas as pessoas, todas as famílias que precisam e tal. Aí você entrega na aldeia indígena e os indígenas falam assim, cara, é muito bom ter a cesta básica, ajuda a gente muito. Mas essa farinha, goiabada, posso devolver? Goiabada. Posso devolver essa farinha? Porque essa farinha a gente não usa para nada, entendeu? Então, por isso, cada vez mais, rede cozinha escola, armazém solidário, que é para as pessoas terem essa relação comunitária, desenvolver a economia local e poderem fazer escolhas. Me chamou muito a atenção na nossa conversa, Soninha, duas questões. Uma que eu achei maravilhoso, que você esteja humanizando a Secretaria de Direitos Humanos. Não, ou seja, eu sozinha não, porque aquela turma mas é um espetáculo. Essa questão da humanização da relação, porque é muito comum a gente ver no serviço público, não estou falando A, B ou C, mas assim, você criar um monte de dificultadores, que aí a mulher que está com medo, ela vai chegar lá, ela não tem coragem de falar o que aconteceu, ou seja, é uma situação constrangedora para ela. E a segunda questão que eu achei muito legal é perceber essa, para você gerar essa capilaridade e para gerar esse entranhamento social, que você está facilitando o acesso aos direitos humanos, ou seja, você está desburocratizando um pouco. Exatamente. Porque senão você cria tantos protocolos que a pessoa não quer saber. Mas olha, isso que você falou é super importante. Eu não costumo usar essa palavra quando me falam assim, e aí, quais são as principais ações da Secretaria de Direitos Humanos? Desburocratizar é uma das nossas principais ações. Porque a gente faz muita parceria com organizações da sociedade civil. 90% do que a gente faz é em parceria com organizações pequenas, médias, grandes, superestruturadas, que estão começando agora. Então, você não pode publicar um edital que o cara precisa contratar alguém para explicar o edital. 90 páginas, de case. Tipo isso. Então, a gente, de fato, tem feito muito isso. Desburocratizar os editais de chamamento público, as exigências na hora da celebração da parceria,
o acompanhamento da parceria e a prestação de contas, sabe? Isso é o espírito da lei federal que fala das relações do poder público com as organizações da sociedade civil. Mas às vezes até chegar aqui no, sabe, no termo de fomento, já perdeu o espírito da lei. E a gente faz algumas exigências que não ajudam ninguém, muito pelo contrário. Então, essa, o que, né, a palavra desburocratização é super... é esclarecedora, mas o que a gente usa muito é simplificação. Simplifica a linguagem, simplifica as exigências, simplifica o processo, simplifica até a forma de comunicação, sabe? Ah, você vai publicar no Diário Oficial, dizendo para a OSC, olha, aquele documento que você entregou estava incompleto, você publica no DO. Fala sério, tipo assim, não, gente, manda um e-mail e... WhatsApp. Agiliza. Isso, né? Manda um e-mail, se for o caso, manda um WhatsApp, se possível, e se não vier nenhum sinal de vida, liga. Liga para a pessoa. E se tiver muito nesse vai e vem, eu te mando a demanda, você me devolve o documento. Ih, não era esse, é outro. Ah, é esse aqui, mas está incompleto. Xii, agora já venceu o prazo. Cara, nessa troca, lá se vai um mês. Então, né, o que está todo mundo combinado lá? Não, faz o seguinte, liga para a organização, fala para ela vir aqui com a pastinha dela, com tudo que ela tem, senta na frente aqui, a gente abre o computador para ver onde é que ela clica para emitir a certidão negativa, enfim. Então, chama as pessoas e não é subestimar a capacidade delas, que a capacidade delas de desenrolar é incrível, mas é compreender que tem coisas que são... aramaico para elas, não entendem, né? Parece que, claro. Ai gente, é tão óbvio, será que alguém não vai entender? Não, alguém não vai entender. Então, de fato, simplificar é uma palavra tão importante para a gente quanto conscientizar, sensibilizar, tudo isso. Maravilha, obrigadíssimo, Soninha, papo ótimo, você quer falar alguma coisinha final, quer fazer algum comentário? Eu queria saber se você indica... né? Como é que a gente fica sabendo mais informações dos trabalhos de vocês? Como é que funciona isso? Olha, tem o caminho oficial, né? O site da prefeitura, prefeitura.sp.gov.br, aí você desce a página, tem lá secretarias, aí você seleciona direitos humanos e cidadania, você vai chegar na nossa página oficial, que tem muitas informações. E tem rede social, né? Se você entrar lá em @direitoshumanos.sp, você vai ter o mais recente, e aí procura um pouquinho ali, tipo assim, ah, essa parte aqui de idosos. E se você não achar o que você está procurando, fala pra gente. Por favor, procura a gente, manda um e-mail, pode ser o do gabinete, smdhcgabinete@prefeitura.sp.gov.br. É comprido, né? Queria ter um mais curto, mas, sério, se você entrou lá e falou assim, ah, mas... eu liguei lá e ninguém atendeu, eu procurei o Centro de Promoção da Igualdade Racial e não era o que eu estava realmente procurando, porque a gente, né, a gente abre a montanha para que Maomé venha, mas a montanha também vai a Maomé. Então, se precisar, pô, na minha escola está tendo uma questão aqui de preconceito contra as crianças... filhas de afegãos, recém-chegados, vamos lá fazer uma conversa, vamos lá ouvir, falar, refletir. Então, avisa a gente se o que a gente está fazendo tem uns problemas e chama a gente que a gente e também vai. Antes de você ter certeza, só na dúvida, já procura vocês. Procura alguém. Legal. Procura alguém. Obrigado, Soninha. Obrigada. Obrigadíssimo.